nós tínhamos desbanda de CITEC, um banda, nosso ministério a deliberar basta dia com outro. Maneira o senhor Betriana disse que 24 de fevereiro está tendo um documento. De dia vai ser. 24 a 3, esse dia de dia, eu só firmei. Sim, esse Fabiana ainda, não sei, que vou lograr, é aqui. Nós temos duas bandas com a cinta roupa, estreito com outro fone, é momento na fevereiro 8, agora aqui, algo mais com duas lunas. Nós aponetur bom intenção de lante para chegar a UE. Na e documento aqui, é meta tabata, maneira o senhor veterano disse para chegar na acordo de trabalho com o CITEC, com o governo, pero tem roupa aspecto necessário atender, aunque com a reunião, roupa dia, roupa via passimão, roupa hora, nossa de eureco, como não alogra, um final, está de chegar na e intenção de para chegar na e documento e. Ante te seita, lo qual nos te firma por aqui. Dos de nos banda, tem de ministerio, senhora Eunice Eisden. Anto nos tem senhora Suzanne Larmoni van Heidorn. Nos apontro nos mes de conta, ministerio de enseñanza, está firmando por CITEC. Anto senhor ministro van der Horst, está sintáquina. E tanto esta parte de deliberação, e passou de roupa, aspecto que caiba o de ministerio, de ministro van der Horst. Antes de ser, também tem diferente de deliberação para nós chegar, não para nós um falha com certo acordo de trabalho, para maestro, para personal de ensinança, antes de estar contrário com o governo em geral, tem o raciocínio para personal de governo. Depois de ser, também nós dissemos que está bom para o ministro Van der Horst também tem para nós chegar na final. Ela passa de um conselho de ministro, já o Ips último. Como Jarasson estava um dia livre, eu não vou reunir para o Conselho de Ministros de Jarasson, pensei, já o BIPs ela passa, para prometer que sei, o tour ministro também está de acordo, tem que ter o Conselho de Ministros está de acordo para não ser assim ali. Então, nós temos dia hoje aqui. Nós temos dois documentos, um para ver nós intercambiar e firma, um para que é original para CITEC, e um para o governo de Kosovo. E que passa a palavra para o senhor... Plantei? Bom, de minha parte, de parte de colega da Universidade também, feliz dia. Feliz dia e feliz dia de obreiro também. Me te quero como CITEC, nos porta contento com o que deve tomar lugar a ver. So, em verdade, dia 25 de fevereiro, nós vamos de acordo com todo o ponto de acordo, nossa palavra, com o Ministério de Enseñança e CITEC da firma. Seja o primeiro de meio dia de labor. Então, eu quero essa aqui como algo simbólico e primeira fase de negociação. Eu quero nos estar contento. Agora, em verdade, é trabalho na mestra de estar, mas também vai dar contenido na declaração de intenção aqui. Planificar que tem assunto na financeiro, tem assunto na, de outro tipo de incentivo. Tem assunto também de segurança e proteção de tanto trado como dos muçulmanos. Tem a parte também caminha Mr. Bambak e método não está perjudicando nos muçulmanos para não poder ser completo. Ando bando de setor, nós estamos contentes também com um assunto que Mr. Kana paralelo com a negociação, tem assunto de protocolo para chofer, que inclui também de negociação, tem que ficar com. Na Augusta, por nos firma ECO, nós acaba de round off e parte de protocolo de chofer também, de maneira que muito tudo os focando, então, em verdade, tanto trador de ensinança como chofer da síndico, verdade, nada bem, e atenção. Me querer, o que nós chega na GA também, tá para um início para nós chegar na um compromisso. Então, quer um de compromisso na segurança é assunto que muito está central. E mais que o dia 5 pontos, que a gente passa de vetor, é muito está central. Então, verdade, nós vamos caminhar nos ensinando de uma maneira que é muito está central. O que eu disse agora, o método que nós estamos funcionando de desarrollar, falta de sustento para nós funcionando, que tem necessidade, né? Que vem de funcionar que não põe transporte. Que vem diferente aspecto, tem. É verdade, tem que trazer uma agenda para a mochata central. É verdade, agora que nós precisamos trazer um processo para ser nossa ensinança mais atrativo.
nós tínhamos escarcidade, nós tínhamos o problema diariamente de sair da publicidade, riba nos ensinança. E se você tem Rubens, não com por dentro da ensinança, você inclinar para esse trabalho, não. Não está pensando dos biacos, não é que vem danificando, mas em verdade, base a ensinança mais atrativa, de maneira nos tudo aqui, na mesa, também para motivar Rubens, não. Para 30 ensinança. Um assunto também que quer dizer, passa trato, não passa, traduna também de ensinança de acordo para a profissionalização e a recapacitação. Mas, bom encarar em outro, bom executar. Te quero dizer, não tem uma experiência lá, só ainda com, não está bem com o ânimo necessário, mas não tem que defrontar na final. Um outro aspecto, riba é assunto de recapacitação também, é estar conferência com o nosso setor aí. Sempre nós estamos start. Mas não tem continuação, então está bom para nós vamos discutir na mesa aqui, né, se você quer. Portanto, na final de primeiro trimestre, também continuação de estar a conferência, na final de dia 2 também, de maneira que, em verdade, o que vai ganhar na comissão de escolar, tem continuação ali para a gente, também tem mais efeito aí. Assunto de salário, nós vamos discutir assunto de salário novo para trazer de educação, então vamos atender o assunto de docente A, B, C, maneira se tem que palavra na 2004, ou não se firma e promessa, para lá um bureau profissional, assim também investigação, riba e pressão de trabalho que tem, riba trazer de ensinança, isso é tão importante. O que tem motivo, então, como nós vamos atender para eliminar a pressão durante a ano? Eu quero um bônus para trazer, mas com o amtenar não tem. Mas o problema é que você quer trazer um certo nível de salário, só para ter, para você combinar com o final de serviço, também tem. Então, de como trazer de ensinança, não põe também. Se você gostou, nós também discutimos. Né? Sim, esse é o domínio, está compreendendo, tem um diálogo nacional. Outro ponto, nós não temos nada de ensinança, não vou em vacância, ora não que Maria vai ter uma vacância grande, ora tu vai ter vacância, então, tinha uma porque tinha um outro tipo de experiência. Pensei também, é o motivo que nós estamos pedindo de como Bangwak, um tem que, na sério, como vai adaptar e prima de vacação, no lugar de 6, portanto, paulatinamente, né, tá subir para nós chegar a portar um 8%. Me quer dizer, tá algo que durante anos não, nós passamos paulatinamente, que em verdade está a trovar tá, incentivo, então está tá algo também para chamar nos jovens. Me quer dizer, tem um problema, uma discussão que tem andando também, para dar um aviso, em verdade, vai a lista. Oficial, o firma, não? Quem está aqui vai traduzir no docente? Você tem uma categorização de 4 grupos, então, e na outra mira tem certa contradição. Então, é bom para a Rádio Advis, assim, um análise de maneira que a discussão também está atrás de lomba. Isso de segurança, não sei se acaba. Um ponto também que eu estava a um ponto de acordo é o assunto de segurança e proteção na escola. O também é o que bom, nós estamos a poner também a declaração de intenção. Significa que, sam que nós estamos a ir com o parlamento, nós estamos a aspecto também que na mesa nós podemos decidir conta que ponto nós podemos acelerar, de maneira que, em verdade, nós temos tanto na escola não, como instância, não, como chofer que transportamos na escola. Por estar tranquilo, pessoal, tem uma lei que está garantizando a segurança. Para finalizar, me queria fazer uma apelação, se você está no Ministro de Ensinança, ou no Ministro de Planificação, ou no Conselho de Ministros, para a delegação de governo a negociar com o CITEC, para não ter continuar a negociação. Então, de outro lado, que não põe a. Em verdade, é margem, se a gente financeira tem que joinar, para não pôr em margem para, em verdade, tomar decisão sobre o assunto de finanças também. Nós estamos muito contentes com a delegação de governo, nós se reunimos, em verdade, com incentivo intensivo, estava de hora, nós estávamos um tique alto,
tinha hora da telefone da minha, estava a ir de alto, pero não se traz um com respeito com o outro. Desculpa, eu pedi desculpa, David. Sim, se não se eu seguir, não quer passar, não estou pedindo desculpa, mas ele era de um costume, ou... Pero, não, não, em verdade, papá, e continuação também, me diz que é muito importante para a mesma delegação aqui sinta conosco. Na final, me agradeci ao Sr. Van der Horst também, que estava até dia 25, na cidade com a sinta e emoção que estava boa de tradona e paixão que tinha boa de tradona. Ela aceitou seu esforço também junto com a senhora ministra de Ensinança para nos chegar na ideia de Javi. Mas adiante, na vossa altura. Sim, okay. Termino para ir firme sem agradecer ao senhor Betrean, de coração, que ele sosteneu-me e é parte do governo também, de toda maneira, de toda coração rinca de um assunto para nos chegar a hoje. Nós, como ministro, nós temos mais assuntos para atender e nós atendemos com intensivo quantidade de reuniões e horas de roupa e largo de reuniões. Nós podemos compreender que o ministro não pode ir, tudo bem. E nós temos plena confiança para a maneira que ele facilita e guia a totalidade aí, de uma maneira sem espaço candela para fora, nós chegamos a hoje para ele logro aqui. E pensei de parte do governo e conselho de ministro a menos que agradecer, senhor Betrean. Assim aqui também com ela e ajudar para chegar na final positivo aqui. E para de todos os bandas, nós que visa também que nós estamos contentes com o ambiente que nós temos, aunque tem um momento que está hopi, tensão. Sim, candela para dentro, candela para dentro. Antes de também nos pedir também turbia para nos respeitar outro de deliberação de maneira para acto com outro. Hopicos a parte maneira tá a hora que problema não que análise do setor de ensinança. Nós temos que enfatizar um dia mais e nós temos sindicato que pode confirmar que não tá problema não, não bo. Quase nenhum não tá problema não bo de ensinança. Nem para ver para de 2 anos não que você está problema não de hopi anha, para tu uma hopi anha para deteriorar, porque hopi anha sim a atender não, e nós estamos sumamente contentes, orgulhosos com o time, para chegar junto com o outro, para chegar na final aqui, que nós também mira luz na diferente ponto. Diz todo um exemplo, são de transporte, está 20 e pico anos. Afinal, 20 e pico anos nós temos, com protocolo de que não é logra de chegar na updating, upgrading de protocolo de transporte que nós estamos fazendo esforço para chegar nesse aqui. Nós temos exemplo de o qual nos chama CAO, o acordo de convênio de trabalho. O CITER está desde 2 anos. Então, assim, nós podemos dar um exemplo, mas nós chega para avisar nós que ajuda para clara e rectificar e corrigir uma quantidade de assuntos do mundo de ensinança que não acaba bom. E te aceita nos meta e nos está contento que junto com a organização de ensinança pode chegar na mente aqui. Também nos que visa uma pessoa que está no exterior agora aqui, que aduna uma roupa positiva, que a senhora Karen Young, que está um jurista, que está trabalhando para fora de ensinança agora aqui, para se atravessa a área de ensinança na um diretivo de escola, e é um jurista especializado em área de trabalho, a dona sua contribuição marcha grande mesmo para nós fora chegar assim na lua. E todas as bandas que tem hope na pessoa aqui, senhora Karen Jongen, aunque não tem, nós que publicamente também agradecer para seu aporte para nós porta assim na lua. Me pode ainda um laço com você? Me te quer, na janeiro de 2016, se tem que su desejo da batalha, em verdade, nós que mira a senhora ministra de ensinança, firma, sali de imprensa, firmando que tem netamente a ver com a ensinança também. Então, não tem que ir. Nos desejo a que dá cumprir. Nós estamos muito contentes que vai aí. Nós estamos muito contentes. Mique, sabe que o senhor Van der Horst também tem algo de aí, esta parte de Gê? Mas eu contigo. Eu sou muito contente. Um momento, sorry. É mais grande. Mas cortico, mi sono molto contento con
via di Alec tua firma e a quella intenzione mi felicitazione a tuo partito qua tra Duru poi era ne sacchi anto tuo partito a mostra junto cu si vo dialoga cu tu sintana mesa ben pace e tranquillità pota logra na acuerdo na de pota logra di buta pace na importante passivi tra arriva mia oración e settore di insegnanza anto e di tre parti palabra prosperità ora che den tranquillità cu passo su si tre mi pensi anzi è importante e sei tava da tambe e meta di e dio come vai una serie di sintec pava con uno spologra hai un altro na mesa anto con sigli papi anto sa che ta ta un frutto cu eta dona anto mi te chere mi te confessi cu e delegacion quando vo sha pa minus dec lo sigi papia i negocia i llega na concretizzazione di lo qual avo in questa firma in pieno confianza di essi quando mi richiede tu è ampio per opi otro partito da un po' vax in tana messa buta logra una soluzione naturale a chi hai ti inviati in action per buta mas pression però tana messa sempre buta in cosinta per buta hai un otro va bene na tuo partito. Thank you.